Ok, gravando, valeu! Ação! Foi só? Que massa. Bicha linda, vai, bicha. Arrasa. Agora passa a mão no cabelo e sorri, vai. Isso, lindo! Rolf entende de... Gato. Passa a mão no cabelo, vai, agora. Gostoso. Passa a mão no cabelo, vai. Que delícia. No cabelo. Posso ir lá tocar?